Udi! Muda! Ah, Zabolo! A favor, vou me meter, Zabolo, na ia, ia, ia! Oh, Balua! Ah, mena, e Mario Gedeio? Ele ia me, ele ia até. Mas o homem só é de onde ele ia vir e que o vare do barro que me voa. Nina se de aje, nem o boni, nina se de aje. E disse de pau, vare ye ye. E me ia ver se. Mãe, eu não sei. Mãe, eu não não sei. Mãe, eu não Mo kala wanana mo bilana ge emi mo e o vue varo igbe iri ra eyi ero.